Estamos todos aqui hoje, presidente Carlos Siqueira, presidente Vanderlan, senadora Lidice, eu, o presidente do meu partido no Estado, vários deputados, prefeitos, estamos aqui com aquela sensação de quem traz a noiva. Eu quero entregar a noiva, Lucevânia, às mãos de vocês. Quem é que não lamenta perder um quadro no partido como a Lúcia? Claro, afinal de contas, já se vão 30 anos de amizade, de companheirismo, de lealdade, de discordâncias honestas, 30 anos de muitas emoções. Eu comecei a minha trajetória com 22, 23 anos, levado pelas mãos pela senadora Lucevânia. Pertencemos ao longo desse tempo a três partidos, sempre juntos. 30 anos dos mesmos partidos. No PMDB, brevemente pelo PP. E 20 anos, Vanderlan, no PSDB. Em todos os momentos, em todos os partidos em que eu estive, eu sempre estava junto com a senadora Lucevânia. Então é motivo de emoção, mas de alegria, porque nós estamos entregando a noiva a um grande partido brasileiro. Um partido de homens éticos, sérios, homens e mulheres, decentes, comprometidos com valores, princípios. Um partido verdadeiramente comprometido com o futuro, com o presente e o futuro do nosso país. Em hipótese alguma, nós estaremos afastados um do outro daqui para frente. Se já estivemos juntos durante 30 anos, em altos e baixos, é claro que nós vamos continuar, independentemente de eu estar num partido e ela estar em outro. São dois grandes partidos brasileiros que estavam juntos na última eleição presidencial no segundo turno. Quero me lembrar aqui de um jingle, do jingle da Lúcia de 94. Nós estávamos juntos naquela campanha para o governador. Lucevânia fez, Lucevânia faz. Ela conhece Goiás. Lucevânia não promete, Lucevânia faz. Todos se lembram disso. E a despeito da luta da Lúcia, eu quero lembrar aqui uma frase da futura presidente dos Estados Unidos, Hillary Clinton, pelo menos eu espero, que é a seguinte: as mulheres são agentes de mudança, são condutoras de progresso, criadoras de paz e que precisam de uma chance de lutar. Luta é o sinônimo do nome Lucevânia. Combativa, coerente, fiel. Poucos políticos nesse Brasil, presidente Siqueira, fizeram tanto pelos seus estados ou pelo seu país quanto ela. E eu fui colega da Lúcia no Senado. Eu acompanhei a luta dessa mulher quando ministra do governo Fernando Henrique, criando o programa de erradicação do trabalho infantil, PET, criando o benefício da prestação continuada e tantos outros programas importantes para o país. Eu acompanhei a Lúcia na luta pela recriação da SUDECO, do FDCO. Eu estava junto com ela. Ninguém lutou tanto para me ajudar nos meus governos quanto ela. No primeiro governo, viabilizando recursos da criação do Tocantins, ainda hoje lutando incessantemente para nos ajudar nessa hora difícil, quando o Brasil enfrenta a maior crise da sua história, a maior crise econômica, política, ética. Hoje mesmo a Lúcia daqui a pouco estará em Brasília defendendo o estado de Goiás, defendendo uma medida provisória que vai significar uma economia de 1,5 bilhão à nossa companhia energética, porque transformará uma dívida em dólar, uma dívida em real. Lucevânia foi também relatora de projetos importantíssimos, como a Lei Maria da Penha. Trouxe recursos para todos os municípios, além dos recursos e do trabalho realizado em favor do governo de Goiás. Então, se há uma frase que coaduna bem com alguma personagem ou personalidade, essa frase da Hillary em relação à minha querida amiga senadora Lucevânia. Queria também lembrar da Lucevânia de princípios, de caráter, da Lucevânia leal, fiel companheira,
fiel em todas as horas. Em 2010, ela já eleita senadora, largou tudo e veio se dedicar no segundo turno à coordenação da minha campanha para governador. Em 2010, desde o primeiro e o segundo turno, ela foi coordenadora geral, embora não precisasse, porque é senadora da República. E aí eu quero lembrar aqui, a respeito de princípios de caráter, de uma frase do nosso inesquecível presidente Juscelino Kubitschek: sereis tanto mais influentes quanto mais fordes, coerentes, corretos e justos. Uma outra faceta da senadora Lúcia Vânia é a capacidade de abertura para o diálogo, para o contraditório, para discutir as boas teses em favor do Brasil, em favor de Goiás. E aí eu separei uma frase para você, Lúcia, da nossa inesquecível Indira Gandhi: não é possível um aperto de mãos quando os punhos estão cerrados, quando os punhos estão fechados. Seus punhos, as suas mãos sempre estiveram abertas a afagar os que mais precisam e, sobretudo, a dialogar pelo Goiás e pelo Brasil. Michelle Obama, recentemente, também disse uma frase que eu anotei para falar aqui para você: temos de corrigir as nossas almas. Nossas almas estão despedaçadas nessa nação. Não podemos, nós perdemos nosso rumo. Isso começa com a inspiração, começa com a liderança. Continue inspirada, continue nos liderando, Lúcia Vânia. Continue a nos ajudar a trazer de volta a nossa esperança nesse país.